Queridos filhos e filhas, todas as terças-feiras nos reunimos e durante todo o dia rezamos pelos
ao mostrar vossas santas chagas gloriosas a Tomé e o mandando tocar em vosso lado aberto, o curaste da incredulidade. Eu vos peço, Senhor, permita-me refugiar em vossas santas chagas e, por mérito desses sinais de vosso amor, curai a minha falta de fé. Ó Jesus, pelos méritos de vossa paixão, morte e ressurreição, dai-me a graça de viver os frutos da nossa redenção. Amém. Queridos filhos e filhas, neste segundo dia da novena, acompanhe esse testemunho de quem já recebeu uma graça. E eu tava quase morrendo. Eu saía de casa só para fazer minhas comprinhas, que é comprinha do dia a dia. Chegava em casa, jogava comida, dava comida para meus bichinhos e entrava dentro de casa e não saía mais. Eu não saía nem na rua, nem para fora do portão eu saía, para nada. Era calor de 30 graus, eu estava trancada na chave. E meu filho falou: mãe, um dia eu vou chegar aqui e vou achar a mãe morta. Porque eu chego aqui e a mãe está trancada. Se eu não conhecesse o programa dele, a experiência de Deus, eu estava morta. Eu não existia mais, entendeu? Porque eu não saía de casa de jeito nenhum, para lado nenhum. Eu ia para casa do meu filho, que ele me chamava, me cuidar do meu neto lá. Eu ia para lá, levava um radinho, dormia com aquele radinho debaixo do travesseiro. Graça alcançada, graça testemunhada. Ah, meus irmãos e irmãs, a devoção das Santas Chagas é um presente de Deus para a obra evangelizar e para toda a Igreja. Por isso, veja este material da obra evangelizar, é preciso. A virtude que a chaga da mão direita de Cristo nos ensina é também a virtude celebrada em abril, mês da primeira etapa da campanha Jesus das Santas Chagas 2022. Permita que o amor de Deus que habita em você se transforme em gesto concreto. Faça a sua doação extra. É dessa forma que vamos conseguir levar o sinal da TV Evangelizar para mais cidades do Brasil. Acesse evangelizarepreciso.com.br e saiba como contribuir. E eu os convido agora à bênção final, à bênção do lar. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Que a divina bênção vos acompanhe, que o Espírito Santo ilumine os vossos pensamentos, que o seu poder age em toda parte, tudo que se encontra nesta casa, os que nela entram, os que dela saem. Que Jesus, nas suas santas chagas, vos abençoe e vos preserve do mal, para que nenhuma desgraça se aproxime de vós. O Senhor vos abençoe e vos guarde, que Ele faça seu rosto brilhar sobre vós, que Ele se compadeça de vós e vos dê a paz. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Queridos filhos e filhas, hoje foi o segundo dia da novena. Eu os aguardo amanhã. De novena em novena, graças e bênçãos são derramadas.